E aí pessoal, tudo bacana? Você que está chegando agora no nosso canal, seja muito bem-vindo ao canal JF Motopeças. Para você que ainda não nos conhece, nós somos de Votuporanga, interior de São Paulo. Ok? Vamos mostrar um pouquinho mais aí do que se passa na nossa oficina, várias manutenções em andamento. E se você não é inscrito no canal, peço você vai lá, se inscreve, deixa aquele like, compartilhe nas suas redes sociais. E se você assim desejar, traga sua moto para cá, vamos fazer aquela manutenção diferenciada para você, ok? Vamos lá? Aqui ó, baixa cilindrada, CBX Twister aí, moto que sofreu acidente. Estamos aí trocando, né? E vamos desmontar a frente aí por completo, vamos alinhar também bengalas, mesas, vamos dar aquele grau aí. Aqui do lado, Bros 160, revisão geral, revisão top. É isso aí, pessoal, aquela revisão que faz a diferença, é isso mesmo. Baixa cilindrada também merece aquela atenção, né? Aquele capricho diferenciado aí que todo mundo já conhece. É isso aí. Pessoal, temos aqui, ó, Sred 750, veio aí de outra cidade. Pessoal, moto não está fluindo o óleo do motor. Luz de óleo não apaga, o óleo lá no visor não some e apresentou um barulhinho no motor. Então, vamos verificar. Não chegou a vez dela ainda, né? Então, probleminha considerado grave aí, tá? Pessoal, dá uma olhada nessa nave aqui, ó. Dá uma olhada nessa nave, ó. Vou mostrar aqui para você, ó. Olha o KM dela, pessoal. 934 quilômetros, ok? É isso aí. Para quem nos segue já há bastante tempo, sabe que essa motocicleta estava à venda na nossa vitrine. E para quem conhece o nosso amigo lá de São José do Rio Preto, sabe quem é de São José do Rio Preto, que adquiriu essa nave zero aqui conosco? É isso aí, é o nosso amigo Heitor, é isso aí. Parceiraço nosso lá que tinha Tracer, né, a 900 GT, ele vendeu, agora adquiriu essa aqui. E aí, pessoal, né, como um bom entendedor, né, já adquiriu, já colocou aqui pra gente, é uma moto com 900 km, não tinha revisão de 1000, essa moto tinha uma revisão com 400 km em 2021, tá? Ela é 2019, tá? Então 2021 foi feita uma revisão na Honda e de lá para cá não foi feito mais nada. A moto ficou guardada e agora nós estamos fazendo uma revisão aqui, tá? Óleo do motor, filtro, fluidos de freio, fluidos de radiador, tá? Então estamos dando aquele grauzinho diferenciado. Ela tinha um protetor no motor, tiramos, vamos deixar original. Ela tinha uma ponteirinha aqui esportivas, também tiramos, vamos montar com a original. A moto está em manutenção ainda, tá, pessoal? Mas é isso aí, ó. Nave diferenciada, né? Muito top lá. Parabéns lá pro seu Heitor lá de São José do Rio Preto que adquiriu aí, ó. Moto novinha, só pegar e rodar. Ok, pessoal? Pessoal, temos outras ali, temos aqui Super Teneré, troca de pneus, temos ali Vulcan, né? Vulcan 650, cliente aí perdeu a chave, tiramos lá a chave de contato, já está lá no chaveiro, deu bastante trabalho ali para tirar. Pessoal, aqui ó, V-Strom 1000. Pessoal, o V-Strom 1000, essa moto apresentou um barulho no motor, tá? Então estamos investigando, desmontamos aqui para fazer uma investigação, já conferimos tudo conforme manual de serviço, não encontramos nada, tá? Até desse lado também, ó, desmontamos a embreagem inteiro, tá tudo bagunçado porque estamos investigando, tá, pessoal? Fazendo testes, verificando aqui, ó, apertos, né, de porcas, tá? Rolamentos aqui dentro. Então estamos fazendo aquela varredura. Pessoal, nas V-Stroms, elas dão bastante problema aqui, né? Campana de embreagem, tá? Ela dá essa folga, ela dá uma folga aqui. Essa aqui tem a folga, tá? Não é muito, mas tem uma moto com 25 mil quilômetros apenas. Então essa campana, aquele barulho de campana, ela tem conserto. Ela tem conserto, tá? Esse barulho aqui.
ele resolve isso aqui, mas ela tem um barulho a mais, tá? Então, investigamos, não é esse o problema, vamos passar para o cliente, né, que não é aqui ou lá, resta o meio do motor. Então, vamos ver qual a decisão dele, se ele quer que monta e põe para rodar, ou se ele quer que acaba de desmontar aí para ver o que pode estar acontecendo. Então, uma decisão dele, né? Pessoal, aqui ó, GSX-E 750, essa motocicleta está no vídeo passado, né? Ela tinha problema elétrico, vários problemas aí, resolvemos, ela chegou sem funcionar e agora vamos fazer suspensão dianteira, que é o correto fazer os dois lados, vazava apenas um lado só. Ok, pessoal? Então, conforme o andar aí, conforme for chegando as filas aí, tá? Você aí de qualquer parte do Brasil quer trazer sua moto, estamos aqui à disposição. Aqui embaixo continua aí redes sociais, link do nosso curso aí, ok? Conforme andar, voltamos. E aí pessoal, tudo bacana? Dando continuidade, pessoal, vamos mostrar as motocas que nós temos aqui, ó, naves, é isso aí. Pessoal, só coisa chique, vamos lá, ó, BMW 650 com 14 mil quilômetros, dá uma olhada no ano dessa moto, pessoal, olha aí, dá reparo aí no ano da moto, entendeu? Apenas 14 mil quilômetros, tá? Moto muito nova, muito bem conservada aí, moto top, top, top. Depois nós temos MT-09, dá uma olhada aí na peça também, motocicleta super conservada. Essa tem 17 mil quilômetros, pessoal, 17 mil quilômetros também, com sliders aí, amortecedor de direção, moto muito nova também, tá? Muito bacana, essa cor aí é diferenciada, né? Depois nós temos aqui, ó, BMW, uma GS 1250, esse modelo é HP Premium. Dá uma olhada nessa nave aí, pessoal. Pessoal, moto em estado de zero, tá? Estado de zero, apenas 3 mil quilômetros, é isso mesmo. Ó, tem acessórios, tem protetor de motor, tem aqui o alongador do guidão, suporte de celular, protetor aqui de mão. Moto chique, chique, pessoal. Ok? 2020, ó, moto muito bacana, muito novinha, estado de 0 km. A moto não tem detalhe, tá? Não tem detalhe mesmo, moto muito nova, ok? Depois nós temos aqui Fazer 600. Essa Fazer 600 estava separada para uma pessoa esses dias, mas não deu certo, tá, pessoal? Então, está à disposição, disponível aqui novamente, tá? Se você tem interesse, entre em contato. Depois nós temos CBR aqui, ó. CBR 600RR, o cliente aí ele deu uma recuada no valor, pessoal, que agora é para vender mesmo, tá? Então é a oportunidade, moto que tem próximo de 30 mil quilômetros, moto totalmente revisada por nós aí, então vale a pena conferir aí. Pessoal, qualquer nave dessa aqui, podemos ver a opção de troca, tá? Financiamento, então entre em contato aí, aqui embaixo tem as redes sociais, você vai conseguir falar com a gente aí, ok? Você de qualquer parte do Brasil, corre para cá, JF Motopeças, estamos em Votuporanga. E aí pessoal, esredinha aí, ó, 750, moto tinha problema, pessoal, de não acender a luz do óleo não apagava, tá? Então fizemos aí alguns testes, trocamos óleo, filtro, e tá funcionando normal, tá? É isso aí, ó. Estamos aí começando uma limpeza, mas talvez vai fazer arrefecimento também. Trocamos as pastilhas de freio, fluidos de freio, deu um grauzinho aí na esredinha aí, muito top. É isso aí. Do lado aí, ó, twister, né? Alinhamento de frente, sofreu acidente, está em andamento também. Depois nós temos aqui Fan 125, é isso aí, ó, manutenção. Pessoal, aqui, ó, CB500, tá? CB500 aí passou em algumas oficinas, tá? Moto aí que sofreram, bateram cabeça por aí, a moto não funcionava, não passava faísca. Vamos ver como que tá agora.
ok? Então, probleminha aí, ó, resolvido, mas já estamos em testes, né? Estamos estudando o porquê. É isso aí. Pessoal, chegou aqui, ó, essa joia rara aí, essa Hornet que estava parada há muitos anos, moto sofreu acidente há muitos anos atrás, estava parada, agora a cliente nos trouxe aí, vamos ter que fazer orçamento aí, bastante coisa para fazer, moto que sofreu problema de chassi, várias situações aí, mas é isso aí. Pessoal, V-Strom aqui, ó, aquela do barulho no motor, eu acho que eu já falei dela, então abrimos aqui, né? Abrimos essa parte, conferimos tudo aqui dentro, tá? Conferimos tudo aqui, já montamos, ó, chegou junto a original. Não achamos nenhum problema aqui, nenhum problema lá. Aqui também, ó, do outro lado, já estamos finalizando a montagem, né? Junta nova, original. Fizemos uma varredura conforme o manual de serviço ali. Não encontramos nenhum problema, pessoal, apenas uma folguinha na campana da embreagem, que é o que elas têm mesmo, né? Dá para resolver, porém não é nada excessivo. O cliente pediu para montar a moto, né? E ele acabou de comprar, talvez ele vai devolver, não sei, aí é questão particular deles, né? Então a nossa parte já foi verificada, agora óleo novo, arrefecimento, vamos andar, vamos fazer alguns testes. De repente o barulho sumiu, né? Então vamos torcer para que dê certo, mas não encontramos nenhum problema, ok? Temos aqui, ó, Super Teneré 1200, todo mundo já conhece aí, já de longa data da casa, lá o par de sapatinhos aí que vai entrar nela, Michelin, Adventure, é isso aí. Ali, Iturama, Minas Gerais. Moto chegou, não funcionava, depois fizemos agora suspensão dianteira, os dois lados, 0 bala, moto pronta para retirada também. E aqui do lado, pessoal, aí ó, a nave do seu Heitor, lá de São José do Rio Preto, aí ó, parabéns aí, seu Heitor, adquiriu a nave, essa é a mais nova aí que a gente tem conhecimento, moto 2019 com 900 quilômetros, é isso mesmo. Então nós colocamos ali escapamento original, tiramos um protetor, que ela tinha um protetor grande aqui, né? Tiramos, ele gosta da moto original. Então tiramos aqui e aí já está pronta também. Fizemos troca de óleo, arrefecimento, fluido de freio, tudo por tempo, tá pessoal? Tudo por tempo, porque essa moto foi feita revisão na concessionária com 400 km. Essa revisão não fizeram nada, talvez uma troca de óleo, né? Então é isso aí. Ok, pessoal? Conforme o andar aí, voltamos. E aí, pessoal? Aí, pessoal, um par de motocicleta aí, lá de Iturama, Minas Gerais. É isso aí, ó. Prontinha para ir embora. Acho que estão chegando aí os donos delas, né? Que é o Weller e o Fernando. É isso aí, pessoal. Temos aqui, ó, Dragstar, antiguinha aí. Suspensão dianteira, vazamento no cardan e tá falhando. É isso aí, pessoal. A toquinha parece que estava parada já há algum tempo. Trouxe aí. Isso aí tem que ter, esse tipo de serviço nesse tipo de moto, tem que ter bastante paciência, tá? Porque peças, né? Hoje o problema de moto mais antiga são as peças. É isso aí, ó. A moto tá inteirinha aí, tá bem empoeirada porque estava guardada. Pessoal, CB500, né, passou aí em algumas oficinas, mexeram para lá, mexeram para cá, condenaram o CDI original da moto. Eu tenho 2 CDI aqui, ó, que veio de desmanche, tá? Veio de desmanche, CDI, ok? Então, o que acontece isso aqui? Nós trabalhamos em cima de testes, tá? Então nós vamos testar, vamos olhar, vamos verificar, tudo com precisão. Ó, motocicleta funcionando perfeitamente, tá? Já andei, testei, ainda vamos fazer mais alguns testes aqui, mas problema resolvido, tá? E ela continua com o CDI dela original, ok?
Dois CDIs aqui, forneceram aí, estão funcionando, mas o dela está aqui, ó. O original está aqui e está funcionando. Ok, pessoal? Então é isso. Quando você trabalha com testes, com paciência, você vai no problema certo. Agora, se eu ficar falando, eu acho que é isso, acho que é aquilo, não, nós não trabalhamos dessa forma, ok? Ó, Hornetão chegou aí, pessoal. Essa moto, pessoal, a moto parada já há muito tempo, muitos anos. Motocicleta sofreu acidente, essa motocicleta sofreu um acidente grave. Ela deu média monta nessa moto. Então agora o cliente vai ressuscitar ela, tá? Tava muitos anos aí parada. O cliente vai ressuscitar ela. Chassi aqui, ó. Parte traseira do chassi dobrou, tá vendo aqui, ó? Então, pessoal, o que vai ter que fazer? Vai ter que fazer uma restauração por completo, tem várias peças faltando. Acho que tentaram montar ela, mas ficou faltando muita coisa. Vai ter que montar ela próximo do original para passar no Inmetro, para essa moto ser liberada, né, para andar na rua, para fazer documento, ok? Então, temos essa missão aí. Vamos ver se a gente consegue achar todas as peças aí, né, e deixar ela mais próximo do original. Essa aí é uma missão aí. Ok, pessoal? Harley ainda aguardando a chegada dos pneus, já está aí, já mostrei, acho que está desde o vídeo passado ou retrasado, né? Estamos na guarda aí. Pessoal, V-Strom aqui, ó, aquela que tinha um barulhinho no motor, então nós já verificamos, né? Já funcionamos elas, fizemos arrefecimento, o barulhinho continua, tá? Depois que aquece, então agora é o rapaz que comprou e o ex-dono, eles vão se entender para ver o que eles vão fazer, né? Só fizemos a nossa parte aí, tá feita, tudo feito com excelência, com testes, tudo certinho, mas temos que aguardar, né? Agora não depende mais da gente a decisão. E temos aqui SRED 750, essa SRED ela não apagava a luz do óleo, né? Agora apaga normal, vamos ver se ela está fazendo o arrefecimento também, tá? Olha lá, a luz do óleo, tá? Vermelhinha, ela não apagava, tá, pessoal? Ok? Isso, olha lá, a luz do óleo, né? Olha lá. Beleza? Funcionamento perfeito, tudo certinho, óleo trocado. Estamos fazendo arrefecimento, por isso que ela está sem carenagem, né? E estamos aí também no processo de limpeza nela. E agora vai ajudar para fazer a limpeza aí. Ok, pessoal? Quero já finalizar esse vídeo agradecendo você mais uma vez pela audiência no nosso canal, pelo carinho por estar conosco aí. Eu agradeço você, aí você que tem compartilhado, você que tem se inscrito, que está chegando agora no nosso canal. Dê aquela força aí, pessoal. Queremos fazer mais conteúdos, queremos trabalhar de uma forma um pouco mais diferente, mas nós precisamos de um apoio seu. É isso aí, com a divulgação do nosso canal, com o like, com inscrições, mais inscrições no nosso canal, ok? Nós temos muito material e temos muitas dicas e muitos macetes para passar para todos, mas para isso nós precisamos de um incentivo, ok? Se tiver esse incentivo, nós também vamos aí melhorar cada vez mais, ok, pessoal? Então, conforme o andar aí, voltamos na próxima semana e fica com Deus aí, um abraço, até a próxima.